Quando a arquitetura morre, ou se restaura, ou se implode. Um exemplo paulistano é o edifício 14 Bis, que, mal administrado, teve cerca dos seus 500 apartamentos sublocados e hoje nele habitam mais de 3 mil moradores, com pouca luz, pouca ventilação, concreto deteriorado e praticamente nenhuma visão. Infelizmente, o seu destino lógico, tudo indica, será a implosão.